Não foi fácil, a jornada foi dura, mas cá estamos, New Level. Escolhemos esse nome porque nós mostramos que podemos superar tudo e mais alguma coisa. Estamos aqui, eu e o meu grande sócio. Nos conhecemos desde pequenos. Hoje estamos aqui como chefes de grandes consultores. Obrigada. Começamos como consultores e hoje em dia somos chefes de grandes consultores.